Galera, não viu nenhum negócio gravando. Então tá, galera. Cops é o quê? Não sei, mas vou pro modo clássico, galera. Próximo vídeo eu jogo modo Battle, que eu já joguei várias vezes. Sou bom até no modo Battle. Tá, mas galera, esse jogo é assim. Esse modo. Estrela de bronze 2, né? Eu joguei esse jogo, vou falar que eu já joguei o só que é bom, mas um semestre. Hoje eu só vou jogar o modo clássico. Esse mapa é novo, tá ligado? Eu lembro que quando eu jogava, você tinha dois mapas. Pirata, o mapa do pirata e esse. Eu vou tentar jogar em todos os mapas hoje. Não acredito que eu virei um boneco comigo. Caramba! Irmão, já tá nível diamante. O modo que eu acho melhor é o modo Battle, que é tipo um Battle Royale mesmo, galera. Só avisando, pra quem não tem 10 anos, eu não queria falar, não vou falar nesse vídeo. Tem uma boca, não tem agressão física, tipo, claro, nossa, de luta. A pior parte é ele ter... meramente pesados, não é tanto assim, mas se os pais verem você vendo, eles vão ficar malucos. Se você está realizando, então não assista Naruto.
Quando você fizer 10 anos, assiste na Lua. Vai gostar. Você vai pirar na Lua. Você vai gostar pra caramba. Igual eu. Tem 10 anos, galera. Não tô zoando sem regra nenhuma. Tem 10 anos. Não vejo na Lua, tô sem mais idade. Pegar mais um cara aqui, pelo menos. Pegar mil, pegar mil, pegar mil! É tipo obrigação você ganhar ponto, mas no outro você ganha mais se você vencer. Então eu acho que outro vale mais a pena, porque eu também ganho mais fácil. Eu vou jogar umazinha do outro depois, na última partida do vídeo. Cadê? Quero o do descarro. Acho que minha irmã não tem essa skin. Minha irmã não tem essa skin, galera. Consegui um monte. Mapa do pirata. Aí vocês vão ver o mapa do pirata. Bora lá, guerreira. Garela. Vocês são garela, porque vocês são minha garela. Errei! Pegando um pouquinho pro outro. Olha aqui, galera. Eu vou ter pena deles. Então eu vou deixar na pegar. Ih, matei, não sei o que. Ih, matei todo mundo. Galera, sério, eu não queria matar eles. Ai, meu Deus. Agora eles ali, eu vou deixar. Vou deixar eles lá. Deixar uma coisa aqui pra eles pegarem. Vou pegar as coisas pra mim aqui. Vou ter uns pontos. O segundo lugar tá fazendo assim. Vou deixar isso aqui pra galera. Tem um minuto. Tipo, com certeza eu vou perder. Claro. Mapa do pirata até gosto, galera. Até gosto do mapa. Esse vulcão novo nesse mapa. Vocês são muito arrogantes. Fica vindo passando do meu lado. Não pode passar um mato. Tá vendo?
depois desse modo de batalha. Eu vou ver na gravação depois. Primeiro que eu vou nesse dói de negócio começa a travar. Tem um ranço de agora. Aí, ó. Eu vou também. Agora nas aqui, né? Nas lugar com o outro, todo mundo pega. Nas lugar com qualquer coisa, ninguém pega nada. Nem eu. Quem só nasce lugar ruim. É o azar da gravação. Você não vai saber ainda quando você tá gravando qualquer vídeo pra qualquer lugar, Instagram. Alguma coisa vai dar errado. Falando isso, me segue no Insta. Vou deixar na descrição. O nome, você vai lá e me segue. Cavalo, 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 cavalo. Só comer cavalo, quero comer cavalo, quero comer cavalo. Isso! Peguei o cavalo. Ah não, caramba, corumbo! Eu tenho um ranço desse jogo. Que isso? Meu Deus, esse jogo tem muita trapaça. Meu Deus. Ele não é mais rei, ele não é rei, ele não é rei, ele tem que me pra virar rei de novo. Não vai fazer isso agora, não vai fazer isso agora não, não vai fazer isso agora não. Não tem ninguém comendo prédio, né? Não, agora aquele cara tá comendo prédio também, porque pelo amor de Deus, ele tá ocupando tão rápido, ele tem que tá comendo prédio. Paulo! What? What the help? Galera, comenta aí se vocês querem que eu traga bastante bolinho no canal. Vocês querem que eu traga ovo, galera? Comenta aí qual ovo você quer que eu traga pro canal. Porque eu só tenho que confessar que eu gosto de ovo. Paper.io, bolinho. Tem vários. Cards.io. E essa foi a nossa primeira vitória. Mas enfim, muito obrigado. Se vocês tiverem gostado, deixem